Oi, meu nome é Gorete, eu sou de Santo André, sou aluna da 3.0 e assim, o que me fez procurar é que assim, eu estava vivendo um momento assim de muitos problemas de saúde, plaquetas baixas, pressão alta, enfim, uma série de coisas, um momento emocional meio difícil. E aí, com isso, algumas dores, então cada hora eu descobri uma coisa, é artrose, é tendinite, fui massagista, esteticista por muitos anos, então desenvolvi tendinite e tal. Então, assim, com muitas dores no corpo, e eu sempre gostei muito da parte natural, né? Mesmo quando eu trabalhava com estética, eu já trabalhava com os óleos essenciais e tudo, então eu me identifiquei muito. Comecei assistindo o vídeo da Tatiane uma vez. E aí ela falou da Kelly, um dia veio um e-mail da Kelly e eu resolvi, né, abrir e assistir. E aí fiz aqueles movimentos, confesso que para fazer a inscrição eu fiquei um pouco, relutei um pouco em função dessas coisas da internet e tudo, né? A gente fica um pouco desconfiada. Mas eu falei, ah, não, eu estou precisando de fazer alguma coisa diferente, me identifico com isso, que é uma coisa mais natural, um processo mais natural. Não gosto de ficar tomando medicação, embora eu esteja tomando no momento, mas pretendo me libertar deles, né? E aí comecei, fiz a inscrição, comecei a fazer os exercícios. Não sou assídua de fazer todos os dias, mas me proponho agora a fazer. Mas mesmo assim já senti muito, assim, a minha postura é diferente. Quando eu vou fazer exercício, eu faço pilates, ou até mesmo foi muito engraçado outro dia fazendo aula de zumba, e eu fazia alguns momentos, falei, gente, isso aqui não preciso fazer isso dessa forma, né? Eu posso fazer diferente, sentindo o meu corpo, tenho muito mais consciência do meu corpo. E assim, é uma coisa muito mágica isso tudo que acontece, porque você não muda só o seu corpo, você muda também a sua mente, o seu modo de pensar. Então, assim, é uma coisa muito interessante. Eu acho que é mesmo a energia daquele, aquela profissionalismo, ela põe o coração, e verdadeiramente eu acredito muito nisso, que quando a gente é inteiro naquilo que a gente faz a diferença, porque fisioterapeutas têm um monte, programas assim tem um monte, mas o diferencial é aquilo que a gente traz dentro da gente. Então eu quero parabenizar, agradecer a Deus por esta oportunidade e a Kelly, que Deus ilumine também muito o seu caminho, a sua vida, a sua família, que ela consiga realmente cada vez mais atingir seu objetivo de levar essa saúde para todos nós. Muito obrigada, um beijo no coração, Kelly.